passou em casa pra pegar o seu umbrella. Disse que tá com saudade, eu deitei no ombro dela. Vamos lembrar de tudo que vivemos, como nossa história é bela. Como a nossa história é bela. Então pode pá, né, truta? E no freestyle você é ruim. Eu começo até essa batalha, só que é clássico, é o começo do seu fim. Fusão, se prepara, que no freestyle você é ramelão. É o começo do seu fim, vou começar o seu fim arrastando sua cara no chão. Como que sempre é o final do começo, não sei, agora é o que eu desconto. Como que cê fala que o começo é o início do meu final? Se eu não sair sem um ponto, viu? Vou te falar, sabe o ponto final, vou ter que te matar. Já que cê não soube raciocinar, então sua cara eu vou anarquizar. Demorou, né, meu truta? Você quer melhorar, então toma uma pílula. Só que eu sou diferente, o ponto final eu transformo numa vírgula, cuzão. Cê tá entendendo que no freestyle seu é coisa óbvia. É, transformo em uma vírgula, é uma pausa só pra ter a chance respiratória. Cê tá ligado, mano, que eu faço na sua cara é pipoco. Já que você coloca a vírgula, eu coloco crase que eu sou meio louco, viu? Vou te dizer, vou ter que te matar, você não vai cachar, viu? Como que eu faço seu flow aqui em Kardashian, por isso você nunca vai transbordar. Da hora, meu truta, demorou que no freestyle aqui você é ramelão. Uma pergunta ao Renanzinho, é bom não? Ponto de interrogação, cuzão. Cê tá entendendo que no freestyle você é sequela. Por isso que no freestyle você já apanha, não representa a porra da sua favela. Cê tá ligado, mano, que eu faço agora cê curtir sua brisa. Como cê fala de interrogação se nunca foi enquadrado pelos camisa cinza? Vou te bater, cê tá ligado, meu mano, como que agora o aliado? Sendo que quando você é enquadrado, os polícia nem é contestado. Não é contestado, demorou, seu idiota, você vai apanhar. Sabe por que no freestyle, merda, nessa porra você veio é falar? Sabe por que, né, meu truta? Mano, no freestyle você é idiota. Não sou enquadrado por cinza, eu sou enquadrado por preto, a cor da rota. Preta cor da rota, meu mano, que a rima é cabreira. Como cê fala que os cara era rota, se na capa do capô não tinha caveira. Cê tá ligado, mano, que eu faço, eu sou old school. Já que eu falo que deles que tem caveira, cê nunca vai pegar poder do Exu. Barulho pra batalha! Barulho pra quem curtiu acima de KWN. É isso. Renanzinho. Aí, cês morreu, hein, mano, sem maldade. Não sei se você conhece o tal dos amigos traíra, mano. Como que eu faço agora a escala? Cê tá ligado? Tipo, eu tô de campana no carro e cê me mete bala. Sabe por que que eu falei isso? Vou mostrando agora, curte a brisa. Contei uma história, meu mano, que do humano que cê carregar na camisa. Mano, sabe por quê? Conheço o traíra, calma, te humilha. Mano, sabe por que no freestyle você já apanha, então faz a filha. Sabe por que, né, meu truta? No freestyle agora eu te humilho. Aquele cara que cê tomaria o tiro, era o mesmo que puxaria o gatilho. O mesmo que puxaria o gatilho era aquele que te estendeu a mão. Aquele que depois falou que ia te ajudar e te deu de cara no chão. Passo meu free e agora, que cê fala? Por isso se cala, viu? Você nunca vai entender porque cê tem até a pele pretinha e não sabe o peso da senzala. Lógico que eu sei, meu truta. No freestyle aqui você foi o idiota. Eu estendi a mão para vários amigos e na hora que eu precisei eles me viraram as costas, cuzão. Cê tá entendendo que no freestyle o bagulho aqui é o só caminho? É, ele me vira as costas, aí eu quis ser o ímpar, o número sozinho. Eles viraram as costas, mano, agora você me acompanha. Depois que eles viraram as costas, aí você começou a ouvir os conselhos da sua mãe, né? Não, fala que ela sou sua amiga, como que eu faço e agora que você cai? Sendo que ela que fez o papel dela mesmo e também o papel do seu pai. Mãe é o caralho, cala a boca, no freestyle aqui eu te explico, meu camarada. Mãe é o caralho, desde quando eu era pivete eu sempre fui maltrado pela minha madrasta, cuzão. Cê tá entendendo? No freestyle agora eu não te passo pano, desde quando eu era pivete até hoje. Desde quando eu tinha 4 anos. Cê tá ligado que eu vou te dizer, por isso mesmo que isso é um lesbo. Por isso mesmo que quando todo mundo, até sua família, vira as costas, confia em si mesmo. Poucas, cê tá ligado? Por isso mesmo que agora cê desmereça. Até porque, se fosse pra cê confiar nos outros, eu não tinha te dado uma cabeça. Eu confio em mim sim, ô seu ramelão. Por isso que eu faço o meu trampo no vagão. Porque cê sabe por que, se eu correr por os outros, eu caro de cara no chão. Paro de cara no chão, demorou. Que no freestyle aqui você é ruim. É, eu aprendi desde pivete quando eu aprendi. Você aprenda. Tá ligado. Ei, mano, vai ser round.
Barulho pra quem curtiu acima de Renanzinho. Uou!